Depois era o verbo, no pretérito imperfeito.
Eu ia, tu ias, ele ia. Depois, no futuro do presente do indicativo. Ias eu? Ias ele? Usa ele? Não. Não fala assim. Não, Mateus, Mateus! Me lembrar de trazer um iPhone X posto.
muito. Uma longa jornada de apenas 9 metros. Também tivesse empréstimo. Dissesse empréstimo? Eu falei alto de empréstimo. Ótimo, como te chamas? Sou irmão teu, da Episcopéia. Sou filho de Lomé, irmão de Micalatéia. Ah, Micalatéia. Sim, Micalatéia. Pois bem, estás com sorte, irmão teu. Sou tributo, ou banqueiro, e minha instituição tem ótimos planos de financiamento. E um deles, certamente, servirá como uma luva para ti. Ótimo. Quanto tens? 9 moedas. Deixa eu ver essa micharia. Será? Eu tô falando 9 moedas. Ah, sim, claro. Que maravilha. Bem, como sabes, há uma taxação de 12% sobre o capital deferido do débito posterior acumulado nos últimos 2 meses. Reajustado da estada pelo IQQ. IQQ? Sim, o índice que eu quiser. A partir daí, ficaremos com 7,4 moedas, as quais tiraremos 2, com uma forma de contribuição para a amortização da dívida dos colonos. Peraí, perdão. Mas se a dívida dos colonos rurais? Faz parte de tempo no teu peito, com a palavra de risco. Depois dessa área de subtração, ficaremos com 3 moedas, pera, as quais... Olha, tinha 7,4 moedas. Se tirar as custas dos colonos lá, não preciso doar 4. Lamento, irmão do teu, mas eu passei 7. O HD estava muito cheio. Mas não se preocupe, essas 3 moedas vão para o fundo de garantia fixa, que vai render uma beleza. E você vai poder retirar daqui a 72 anos. 72 anos? Sim, a famosa poupança do bisneto. Parabéns, irmão do teu, fizeram excelente negócio. Mas acho que eu me esqueça, bem fiador? Ah, fiador não tem. Conforme eu suponho, eu vou ter que ficar com alguns desses pertences daqui, como uma forma de garantia do empréstimo que acabasse de contrair. Mas o Xande... Parabéns, irmão teu. És um homem de visão. Deseja ter uma boa jornada. Vá pro sofá e lembra-te, tu, cliente, é o nosso maior patrimônio. Toma, pô. Uma longa jornada e nenhuma moeda. Que diabo! És um amigo para ser cansado do deserto. Ah, de certa forma. Agora bebe. Bebe desse vinho feito de belas. Belas uvas? Belas uvas. E de que parede foi colhida? Da mais frondosa. Meu Deus. Obrigado, tava precisando. Ai, Emanuel, capaz. Agora come. Come desse pão feito por um belo higiene de padeiro. Coisa rara, gente. Isso, fome. Mordidão. Ops! Peraí. O que foi? É que eu esqueci do negócio. Mas não me deu? Não, é pra você te ver. Calma! Pronto, meu Deus. Todos os tempos. Mordidão. Tá aí! Pode falar pra todo mundo que comeu um pão do diabo na sua. É o diabo! Ah, descobriu o Brasil! Descobriu o Brasil! Desapareça! Cavaço! Adoro, cabelinho! Carniça! Esse nem todo! Talarico! As garotas me chamam assim! Corintiano! Ei! Irmão teu! Tudo tem limite! Comece do meu pão e bebesse do meu vinho! Jamais! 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 Chegarás a contar! O teu peregrinou pelo deserto por 7 anos. E por 7 anos ele jejuou. Um dia ele pediu: Pai, tenho fome. Ei, só de chips vive o homem. Obrigado, senhor. Irmão teu teve fé e peregrinou por mais 7 anos. Certa vez ele suplicou: Pai,
Tenho sede. Nem só de coca vive o homem. Melhor. Obrigado, senhor. Irmã, não deu, entendeu? E peregrinou por mais 7 anos. Uma tarde, ele roubou ao céu. Pai, eu já não aguento, senhor. Os meus pés doem, senhor. Oh, irmã, meu Deus, só reclama, reclama, reclama. Ama, ama, ama. Agora, Pedro. Sou irmã, meu Deus, da Tessopéia. Sou filho de Olamé, irmão de Micalatéia. Micalatéia. Sim, Micalatéia. E onde pensa que vai? Não quero confusão. É que peregrina muitos anos, por isso ela é seu dor. Eu não tenho um momento que era no bolso, só um lugar que poderia ir a circo. Guarda negro. Sai forte. Vai vender pra lá e eu guardo negro. Sai. Eu exijo minha casa, mas aqui não posso. Só tu por a terra de Godá. E tu quem é? Sou Estrobo, centurião romano. E tu não estás na procura de nada. Ah, estou. Pensavas que estás dentro de um território e domínio romano? Aqui é Roma. Estás surdo? Não. Você deve conhecer a fama dos soldados romanos. Pelo que me recordo, Andrade está de Esparta. Esparta? Esparta? Eles deram 300, ok? Nós fizeram 40 mil. Cala a boca! Cala a boca! Mais uma palavrinha sequer é um homem morto. Respeita a minha espada que paguei 4 reais de Schnorenberg. Ele fala da senhora, para o preço. É importante treinar homem, seu. Claro que venceu. Sempre vence, graças à força do nosso amado e adorado César. É, Roma Rebeta. Pois bem, tu virás comigo. Eu? Sim, você fará parte da minha equipe. Caberá você enfrentar Gladstone, o gladiador da Grande Grande. Perdão? Não me faça repetir isso. Por acaso, peste esse gladiador? Gladstone é muito mais que um gladiador. Uma verdadeira máquina de destruição. A força de 100 homens, 80 combates, 80 vitórias. Sei, mas se quebra duas, porque tu enfrentas. Eu gostaria, mas infelizmente eu não posso. O mesmo atleta não pode competir em duas modalidades distintas. E eu já estou inscrito na patinação artística. Ainda assim, um prazer. Um prazer? Eu lhe direi qual será o meu prazer. É sentir a lâmina da minha espada entrando na barriga de um pentesco velho. Ele estrebuchando, os olhos dele revirando. E no golpe rápido e certeiro, ver a cabeça dele voando como um pássaro. Mas o que dizia, pentesco velho? Roma, não vejo onde está em Roma. Pois bem, vamos andando. Os jogos estão para começar e essa armadura esquenta pra caralho. Thank you.
tomado. Pois então que comece logo, pois não gosto de esperar. Que eles, gladiadores? Faz-me firme vosso propósito e humilde perante os homens. Que otimista falatório! Obrigado, César. Oh, homem sucuri! Senhor, senhor, bem sei que isso dito ajuda, mas vê que ele é bem maior e mais largo do que eu. Pobres patatas. Oh, pai, sabes bem quão pequenino sou. Pequenino? Ah, mentiroso! Sim, senhor. Se minha morte vier a glorificar o cristianismo, quero ver você gravar nesta arena, pai. Oh, que redundante retórica! Gostou? Arrepiou-me a ideia! Senhor, senhor, nada de sangue e nada de arena. Amém! Palavras ao vento. Ave Maria! Provou que não é castrado. Quando eu me dei, eu me levanto. Graças a Deus, Espírito Santo. Pois é. E finalmente começa o espetáculo. Ok, você foi até o sexo. Não esquece, aqui no meio. Você está caro. Não uso de tecnologia, amado certo. Dono! Dono! Dono!
te nomeio vereador da Câmara de Roma. Vereador da Câmara de Roma? Não sei se... Saberia se ele estava passado aqui no César. Outra tolice, irmão teu. Pois saiba que qualquer um pode ser vereador da Câmara de Roma. Pelo que resta ao Senado ainda, não podemos participar da bagunça, amado César. Tolice, irmão teu. Pois saiba que a vida de vereador é repleta de prazeres, prazeres e luxúria permitida pelos deuses. Merda! Não, esse bichinho aqui é uma merda, rapaz, entendeu? Não, porque isso aqui, mas já imaginou fazer uma peça dessa, né? O frio, ele procura quem usa esse tipo de roupa, né? Ah, calça jeans, não, bermuda não. E entra um tubo de ar gelado por baixo e o negócio vai diminuindo. Ah, eles escondem atrás do saquinho. Almofadinha, escrotal. Luxúria, luxúria, permitida pelos deuses. Mas como assim pelos deuses, amado César? Só diz que um deus que é Jeová. Temegue Jeová, renegue Jeová, Tempipato. Deus das orgias. Orgias? Sim, renegue Jeová, vamos juntos para os banhos termais. Banhos termais? Tem razão, o Paco cresce muito mais que o Jeová. Sim! Além do mais, dizem por aí que as romanas sabem que elas ganharam um homem, hein? Se é que me entendes, né? Nasci de cesárea, é pra passar bem longe, né? Amado César, eu não entendo, amado César. Emanuteu, tu para de dizer que essas verdades, as romanas não são o maior brinquedo de Roma. O que dizes? Então se torna as graças? Sim! Viva o grande César! Viva! Veja só essas verdades que acabaram de chegar do Kaiser. O pessoal sai daqui, depois encontra na rua, oi, tudo bom? Tu é o cara do vestidinho, né? Que o outro fica no chão? Eu estou de lado. Ah, não pode, rapaz, não pode ficar pincelando essa Maria mole aqui, gelada, né? Aí, podemos continuar? Vamos? Amado César, francamente, homens? Que graça aí, homens? Irmão teu, em Roma, o vereador é sempre o homem de todas as mulheres. Mas também é a mulher de todos os homens! Tudo bem, e cada um sobe seu cabelo enfiado, mas para Jeová isso é imundice. Todo! Todo! Fora, gente, fora! Ele é primitivo, não sei o que ela está dizendo. Você não é fã da Amira, do Kevinho e da Pablo Vittar? O que é? Aldi, você é tanto. Meu Deus! Ih, primitivo! Chega, né, bicho? Vai ficar com essa trombona enorme aqui, essa trombinha aqui embaixo. Fala uma coisa, irmão teu, fala. Irmão teu, em Roma, o vereador ele tem muito mais do que apenas um cargo, quase. Irmão teu, em Roma, o vereador é muito mais do que um cargo. Thank you.
fazer com a tela, lá, lá, lá. Pare, seus pederastas, deixem a irmã do teu em paz. Chegou na margem pra perder. Irmã, não me pega. Fala. Eu tava fudeu, não sei nadar,
mais aqui, ó. Peraí. Corre, ligada! Pega o mato, pega o mato, corre, ligada, pega o mato. Chegou na marca dela de novo, sim? De novo, lá. Falei, de novo. Fudeu, e agora? Não sei nadar, eu fiquei assim. Mano, Moisés só chegou e falou assim, peraí, me perdi aqui nessa história, peraí. Moisés chegou e falou assim. Não, chegou não, ela bateu o cajado no chão. Mara abriu no meio, velho. E assim, né? Vou, não vou. Vou, não vou. O mar fechou por quê? Que azar miserável, Isaac. Tudo bom. Lamento muito por você. Quer dizer que me disse? Ah, moleque. Pirâmide pronta. Ah, garoto. Cabelo zero. É estranho. É estranho que o senhor me viu pra libertar essa bebida do Egito. Foi engano. É, Zebreu. Não, vou. Virar comigo. Vou ficar. Venha. Não, eu vou. Irmão. Ah, eu vou ficar. Vamos. Venha, venha. Vamos. Vamos ficar. Né? Eu espinho o caminho. Não, não, não. Venha, não. Eu espinho o caminho. Não. Venha, não. Vamos. Parece coisa do Paraguai lá no Paraguai, essas coisas assim, ó.
Aí pendura um quadro assim, ó. Ele fica assim, ó. Ele fica assim, ó. Porque a parede é assim, ó. Aí tu coloca um espelho, o espelho fica balançando assim, assim, um bom, que nem um enxarro, assim, ó. Ei! Você tá maluco? Que ódio! E aí, Isaac? Chore. Ah, Gisade. Tá tudo bem, meu anjo? Irmão teu, você quer levar uma furada? Quer levar? Que é isso, Moisés? É aqui, liberta milhares de hebreus, não precisa baixar o nível. Você já chega esculachando? Pode não, só. Eu nunca, nunca na minha carreira vi um mensageiro de Deus tão desacreditado. E a bispa de renascer. Irmão Deus, vem cá. Pode seguir. Segue seu caminho, sempre nessa direção, que Gio será o seu próximo destino. Tá, eu vou. Mas Isaac vem comigo. Não vai! Que porra é essa? Porra, Trinidade! Alto lá! Aqui é Geo? Sim! Obrigado, senhor! Pretende sentar em Gião? Sim, senhor. Passaporte, por favor. Engraçado. Aqui é você. Mas aí parece que vai te sangrar. Esse é por causa da barba, senhor. Ah, é. Pentescopeia, não é? Sim, sou filho de Lomé e não de Micalateia. Micalateia! Muito bem, se pretende entrar em Gião, terei de fazer algumas perguntinhas antes. Por favor. Já teve alguma vez visto negado para Gião? Não, senhor. Pretende cometer algum ato terrorista em Gião? Não, senhor. Pretende atirar uma garrafa em algum cantor adolescente de Gião? Estou de receber raiva, quanto mais uma garrafa, senhor. Pretendes fazer protesto contra o governo de Gião? Não, senhor. Pretendes cometer a estupidez de quebrar o clima entre dois namorados gays em Gião? Não pretendo fazer nada tão estúpido, senhor. Pretendes cometer a outra estupidez e se trancar em um quarto de motel com três travestis? Depois vai falar, ai que eu me enganei. Mas seu barriga, você ficou 3 horas lá com os travestis. Pois é, numa hora dessa a gente nem ouviu ter um passado. Tava lá, tirando uma queda de braço, jogando uma sinuquinha. Tem uma hora que eu falei, amigão, me empresta o teu taco aí. Ei, Gião. Eu acho que ele fez isso pra ficar contando aqui, ó. Não pretendo ver tanto, senhor. E o mais grave de tudo? Mais? Pretendes pregar a palavra de outros deuses que não sejam nossos amados Zébides, Zambrides, Richardson, Engião? Só um minutinho, por favor. Sim. Senhor, se eu mentir, estarei infringindo mais por 2 mandamentos. Por outro lado, se eu falar a verdade, não me deixará entrar em Engião. O que fazer, senhor? Mente, bobo, mente! Não obrigado a palavra de Deus nenhum. Muito bem, então seja bem-vinda, Gião. Obrigado. Aproveite, Gião. Obrigado. Visite o Lázaro aqui, o Lucas e Gião. Obrigado. Assista a Netflix e YouTube em Gião. Obrigado. Pois não? Eu já falei com ele ali. Eu vim pra pretender ser de Gião. Mas eu acabei de entrar. Você cruzar essa linha aqui, ó. Sai de Gião. É ninguém cruzado, né? Parece com Marcos. Devá! Ah, você me tem que sair, filho. Vê seu passaporte. Mas eu vou mostrar meu. Passaporte não, liado. Pentesto Péia, né? Sim, sou filho de Loné, irmão de Micalateia. Loneia. Bem, se quiser sair, preciso fazer algumas perguntinhas. Por favor. Comprou mais de $500 em produtos não declarados. Gião? Não, senhor. Deixou alguma dívida ou alguma pendência financeira aí? Gião? Na verdade, não tive tempo, senhor. Está levando alguma semente, tempero ou animal silvestre de Gião?
Que animal silvestre? Francamente, não vejo nada nessa vila aqui, ó. Calma, rapaz. É, são muitas perguntas. Perguntas que deixam nervoso, vai um pouco. Por quê? Não tem mais nada. Por que não? Eu tô cansado. Respondeu aí, ó. Eu só quero sair de chão, sair e ir embora. Senhor? Vai sair porque odiou o Jão. Eu não disse isso. Vai sair por aí falando mal da nossa adorada terra. Ormin, olha pra mim, eu não falei isso. Algum problema? Não. Tem problema sim, senhor. Esse cara aqui, ó, tá falando por... Vai, falou que vai sair de Jão porque odiou. Ah, mas odiou o Jão? Eu não disse isso, senhor. Não gostou do clima agradável de Jão? Não, adorei. Do solo fértil de Jão. Me apaixonei. Da dança típica de Jão. Que? Dança típica. Vou mostrar. Por favor. Contemporânea, né? Já viu onde vai parar? Ó, a capoeira. É fantástico. Só um minutinho, por favor. O senhor está fazendo tudo das dança de religião. Olha, me desculpa, mas nem que a vaca que eu vou fazer isso. Já sei que está levando algum animal silvestre de Jão. Não tem mais animal nenhum. Nem um bigo adorado. Nem o que você falou? Quem tá fazendo coral? Mas foda! Ah! Blasfêmia! O tatuzinho coral é um animal sagrado de Jão. Deve haver algum mal entendido aqui. É, está vendo sim, mas sabemos muito bem como resolvê-lo. É, não, cara, calma, é isso aí não. Mas é só uma melhorinha. Eu só poderia te ligar. Deixa o cara falar. Nós sabemos muito bem como resolvê-lo. Fora! Quê? Fora de Jão! Tá expulso de Jão! Não é digno da nossa hospitalidade! Vá para o diabo, picaré! Ai, Enaloteu, aceita! O que é isso? Espetinho e tatuzinho de cor. Ah, toda, vai embora! Vamos, Enaloteu, esqueça a palhaçada de rodar! Desapareça! Ah, vamos, Enaloteu! Não entrar no meu caminho! Vamos comigo, vamos com a balada, ó! Ah, não! É, não é, não é! Não é, não é! É, não é, não é! Ai, Enaloteu, você tá com sede? Eu tô. Ah, eu sei. Vamos comigo, Enaloteu. Não, vai embora. Então fica! Fica com essa tua arrogância! Fica com essa tua soberba! É, acabou o palco aqui já, tá vendo aqui, ó. Ele vai te usar e depois vai jogar fora. Foi assim com Adão, foi assim com Moisés, foi assim com Bebê Santana, com Irude, com Bilé. Quem? Ah, Bilé, o presidente da Bileia. Ó, o Yuji eu lembro. Mas o Bilé, ó. Bilé, salva teu povo da grande enchente. O Bilé é tonto, igual você, foi lá. Eu salvo, eu salvo. E lá vai ele. Aí o filho do homem falou: leva teu povo pro mais alto monte da região. E lá vai ele, tonto. Sabe o que aconteceu, meu Deus? Todos se salvaram. Não! Todos morreram, um monte no vulcão. Ai, meu Deus. Lá para o inferno. Ai, Enaloteu. Volte em meia hora. Ai, Enaloteu, se não queres minha ajuda, me deixarei em boa companhia. Adeus. Não, estou bem sozinho. Não preciso. Mas o que são vocês? Como que somos nós? Somos os Gotos. Sim, os Gotos, os mais temidos bárbaros do mundo. Por onde passamos, deixamos um rastro de destruição. Ah! Mas pra que tanta violência? Ora, porque somos os Gotos, os bárbaros mais temidos do mundo. Por onde passamos, deixamos um rastro de destruição. Mas pra que tanto demonstrando poder? Aliás, falso poder. Só nem tem um poder que é de Jeová. Eu mato lá pra casa. Dá uma voltinha, né? Não. Terem a morte de pés, quer ser que me pegar, já que é.
Vem ter mais espetáculo aqui, ó. Ficar me esquivando. Vocês abusam das mulheres? Precisamos da força? Jamais tem capacidade de conquistar uma. Tem nada aqui. Destrói as casas, queimam as vilas, porque assim como vocês, não querem, só não querem onde morar, não é mesmo, é? Escute aqui. Eu não acabei ainda. Mas as pessoas querem, hã? Querem se fracassar de vocês, hã? Querem ser, hã? Hein? Fala aqui. Grita. Hã? Você quer se fracassar de vocês? Agora me responde aqui. Qual foi quando você disse pra mim que você é meu amigo? Nunca. Qual quando você disse pra alguém, eu te amo? Nunca. Espera aí. Como? Nunca. E por quê? Ora, nós somos todos os barcos mais bonitos do mundo, proibição, deixa eu pular a decepção. Não. Tiraram mesmo vocês mesmos. Meu campeão vai ser feliz novamente. E agora provando do perdão. Sim, o perdão é o dádivo de todos os humanos. Você. Ah, você, vem devagar. Vem. Vamos lá. Opa! Você é meu amigo. Agora você. Agora você. Vem. Puta socorro! Menos. Agora sim, vocês vão ver o bem, siga em frente, adeus, amém, vamos. Bem-vindo, volta aqui. É, volta aqui. Bem-vindo, receba como uma prova mais bizarra. Que isso, cara, que isso? Ei, metiante, né? Não sou. Não é suposto de amor fraternal. Vocês já viram essa história de... O
Mas quem é o cara?
aqui não é lugar. Eis aqui o cálice da salvação. Aê, Judite, pode passar a régua, foi show de bola, gente, vamos indo jeito. Bora, menina, repare tudo e coloca no camarão amarelo, hein? Você que quiser na Brasília amarelo. Bora, que a gente ainda tem uma formatura pra fazer. Que formatura? Os imigrantes. Ih, vai demorar pra chegar. E minhas moedas? Que moedas? Vai trabalhar com o lugar. Senhor, senhor, eu estive tão perto, senhor. Essa comida está errada. É sempre assim. Bebe, depois fala, ai, não bebi esse vinho tanto. Uma cachaça? Eu não comi esse pão tanto. Pão? Jesus? No sinal, somos nós. Isso, meu tio! Quem é, filho? Sou irmão Mateu, da Pescopéia. Sou filho de Honé, irmão de Micalateia. Micalateia? Micalateia. E o que te aflige, ó pequenino? Jesus, me ajude. Eu fiz tudo ao teu pai. Será? Eu peregrinei. Será? Mas aquele tinhoso rastejando que me ofereceu um líquido gasoso. Meu Deus! Eu estou doente,
Estou cansado! Então, jovem! De quem tem? Que já está cansado! Pode ficar cansado, não? Eu é que deveria estar cansado! Ah, eu também? Criei o mundo e ainda tenho que administrar o Ema! Você sabe quantas refeições são servidas por dia no paraíso? Quantas almas chegam aqui por dia? Só no dia 11 de setembro, ó. Espera que eu ainda não acabei. Você sabe, irmão teu, estou convicto que cometi 2 erros quando fiz o universo. 2 só? Sim. O primeiro é que a casca do abacaxi ficou muito grossa. Ai, sério. E o segundo foi o homem. Foi uma sacanagem como os outros bichos criaram o homem. Principalmente pro boi, branco, salmão, que é uma delícia com alcaparas e azeite português. Senhor, senhor, fale, vocês estão no fim da hora de refeição. Não, me interrompa. Mas eu... Tem paciência. Paciência, sim, chega. Já disse. Bem-aventurado que tem paciência. Pois ele banhará seu corpo nas águas do Eufrates. Versículo 6, Flamengo 0. Desculpa, Flamengo 1. Essa é pra você. Essa é boa. Quando eu volto pra São Jorge, só falta ele cair do cavalo. São Jorge é Cruzeiro. Senhor, senhor, fale-me se eu sou sim ou não para o fim da missão. Sim, irmão meu, estás bem perto do fim da tua missão. Obrigado, senhor. Tua fé abrirá teus olhos. Vá, termine teu trabalho. Ó, bom iluminador, faça a luz. Eles não entenderam? Sim, irmão teu, eles estiveram aqui o tempo todo. Esperaram, esperaram, e tudo que você fez foi girar numa caixa de areia. Por mais de 1 hora, filho. E agora que eu tenho o povo, o que devo fazer? Felizes! Convidados para a tua ceia, irmão teu. Termina teu trabalho. Tá. O povo tem fome de pão. Ótimo. Receita e vinho. Que beleza. Povo de Godá, sou irmão teu, da Episcopéia, sou filho de Galaé, irmão de Galaé. De Galaéia! Isso parte de uma família, não é? Mas você tem sede de vinho e fome de pão, não poderia saciar isso a vocês. É que depois o homem já espera, sabe? Mas também não posso ter vinho, não posso ter oferecer pão, só uma coisa que posso oferecer. Não é Calatéia. Só posso ter uma canção que vai dar sua cabeça com um sucesso de galinha com caixinha. Um sucesso que vá passar o bem, o mal, a polícia não perceber o mundo e tudo de nessa noite. A canção começa mais ou menos assim.
verdade, eu queria agradecer a princípio a todos que estão aqui, em especial aos nossos patrocinadores, né, que nos apoiaram durante toda a nossa caminhada para chegarmos até aqui, desde investimentos, as melhorias que a gente já foi fazendo, como a Carlos citou no início, né, todo aquele valor agregado ao Sicoobi, ao CEF, que não pode estar presente, a Nebel, a galerinha com as estações, a filmagem maravilhosa do estúdio lá. Agradecemos a todos vocês que ajudaram tudo isso que realmente aconteceu. Pneu A, sua loja multimarca para Itapiranga e região. Representante do Lop, a marca que inventou o pneu. Trabalhamos com diversas marcas nacionais e importadas. Agora, completa linha de mecânica, suspensão, freio, troca de óleo, filtros e correias. Serviços realizados por profissionais com vários anos de experiência. Faça o seu orçamento. Aqui você encontra o que precisa. Ótimo atendimento da equipe Pneu A. Material esportivo tem que ter qualidade. A Dose tem o que você precisa para a prática de sua modalidade preferida. Camisetas e calções originais dos maiores clubes de futebol do país. Uniformes com design diferenciado para equipes amadoras e profissionais da região. Tudo em calçados masculinos e femininos, que são ótimas dicas de presentes para agradar de verdade. Dose Esportes, Itapiranga, Santa Catarina.